50 frases, pensamentos e citações de Victor Hugo. As ilusões sustentam a alma como as asas sustentam o pássaro. Não ter nada para fazer é a felicidade das crianças e a infelicidade dos anciãos. A gargalhada é o sol que vare o inverno do rosto humano. Iniciativa é fazermos o que está certo sem ser preciso que alguém nos diga para fazermos tal. A esperança seria a maior das forças humanas, se não existisse o desespero. Os infelizes são ingratos, isso faz parte da infelicidade deles. O futuro tem muitos nomes. Para os fracos é o inalcançável, para os temerosos, o desconhecido, para os valentes é a oportunidade. O mal é como as mulas, teimoso e estéril. A liberdade começa onde acaba a ignorância. Quase ninguém está tão isento de pecados que não mereçam castigo. Ninguém guarda melhor um segredo que uma criança. O homem é uma prisão em que a alma permanece livre. Julgar-se-ia bem mais corretamente um homem por aquilo que ele sonha do que por aquilo que ele pensa. 40 anos é velhice para a juventude, e 50 anos é juventude para a velhice. A franqueza não consiste em dizer tudo o que se pensa, mas em pensar em tudo o que se diz. O homem honesto procura tornar-se útil, o intrigante tenta ser necessário. Razão é a inteligência fazendo exercícios, a imaginação é a inteligência com uma ereção. Graças à sombra, apreciamos a luz, graças ao vício, admiramos a virtude. Primeiro foi necessário civilizar o homem em relação ao próprio homem, agora é necessário civilizar o homem em relação à natureza e aos animais. Não temais a derrota de hoje, concentrai vossos corações e vossas mãos num único alvo, a vitória final. O medo é mudo, os aterrorizados falam pouco, parece que o horror diz, silêncio. Morte à morte, guerra à guerra, viva a vida, ódio ao ódio. A liberdade é uma cidade imensa da qual todos somos concidadãos. Toda a minha alma lhe pertence, se minha inteira existência não fosse sua, a harmonia do meu ser ter-se-ia perdido, e eu teria morrido. Ler é beber e comer, o espírito que não lê emagrece como o corpo que não come. A suprema felicidade consiste em sermos amados por nós mesmos. Melhor ainda, consiste em sermos amados, apesar de nós mesmos. O homem é forte pela razão, a mulher invencível pela lágrima. A razão convence, a lágrima comove. A água que não corre forma um pântano, a mente que não trabalha forma um tolo. A música expressa o que não pode ser dito em palavras, mas não pode permanecer em silêncio. Mude suas opiniões, mantenha seus princípios, troque suas folhas, mantenha suas raízes. A criatividade é uma droga extremamente viciante quando usada da forma certa. A natureza humana é assim. As outras emoções ternas da juventude, se as houvera, haviam caído num abismo. A ninguém faltam forças, o que falta a muitos é vontade. Não pode pensar quem está em êxtase, como não pode nadar quem está numa torrente. As crianças têm seu canto da manhã, como os pássaros. Deus, ao criar o rato, disse, já fiz asneira, e tratou de criar o gato, logo o gato é uma errata do rato. As realidades da alma, por não serem visíveis e palpáveis, não deixam de ser realidades. O homem, carnívoro, também é coveiro. A nossa existência é feita de morte. Tal é a lei terrífica. Somos sepulcro. Não existe país pequeno. Avaliar a grandeza de um povo por seu número é o mesmo que determinar a grandeza de um homem pela sua altura. A mão que embala o berço, embala o mundo. É esse o efeito das existências esvaziadas. A vida é a viagem, a ideia é o itinerário. Sem itinerário, para si, perdido o alvo, morre a força. E cintila a chama nos olhos da gente nova, mas nos olhar dos velhos, divisa-se a luz. O poeta deve ter um só modelo, a natureza, um só guia, a verdade.
Estamos todos condenados à morte, mas com um tipo de adiamento indefinido. A pobreza e o luxo são dois conselheiros fatais. Um ralha, o outro lisonjeia. Inocente é aquele que não foi pego em flagrante. São muito pequenos os perigos exteriores, os grandes estão no íntimo. Meus amigos, nunca digam que há plantas, mas ou homens maus. O que há são maus cultivadores. Entre um governo que faz o mal e o povo que o consente, há certa cumplicidade vergonhosa. Quem não é senhor do próprio pensamento, não é senhor de suas ações. Os livros são amigos frios e seguros. Quando um bêbado não é senhor de si, tem um esconderijo.